gente fica questionando na vida o que é realmente um amigo e até que ponto nós podemos classificar uma pessoa de amiga. Eu recebi uma carta de uma pessoa. Foi com 4 amigos a uma chácara. Ouvindo música e bebendo, acabamos falando sobre sexo. As brincadeiras foram esquentando. E como eles me chamavam de machão, porque eu era muito severo com tudo, disseram que ia me esfriar. E segurado por eles, eu, que eles chamavam de machão, me seguraram e acabei sendo violentado. Eu, rapaz, violentado por 4 amigos, morto de vergonha. Eu não conseguia acreditar nem aceitar que aquilo estava ocorrendo comigo. Cheio de ódio e revolta, cheguei a pegar o revólver do meu pai para acabar com aquela corja, indo de casa em casa e matando aqueles safados. Depois, esfriei a cabeça e deixei passar. Mas eles começaram a me perseguir com bilhetes nos bares, a zombar de mim quando passavam por mim, com os olhos cheios de malícia. E eles estudavam na mesma universidade que eu. E eu falava, eu ainda mato um infeliz desse. Não sei como sair dessa. Estou escrevendo para não sufocar sozinho. Já não saio de casa. Estou em depressão. Fico no meu quarto. Sempre agressivo com tudo e com todos. Não sei mesmo o que fazer. Eu sangrava. E passei então, como a minha mãe lava a roupa toda da casa, eu passei a lavar na hora do banho as minhas cuecas, com lágrima descendo pela face. Aí eu ouvi um programa da senhora e resolvi escrever para o Nunca. Olha, a gente vê muito estupro de criança, menina e menina, de moça, de senhora, mas foi tão chocante o que eu ouvi desse, o que eu li, parecia que ele tinha escrito aquela carta com que havia de mais dolorido na sua alma. 4 amigos, imagina, 4 colegas, companheiros de assistir futebol, de beber chope. Eu respondi então para ele, mas eu só estou compartilhando com vocês porque, para vocês, diante de um convite, diante de qualquer situação, perguntem, vale a pena, até que ponto eu posso confiar nesses meus colegas de escola, até que ponto eu posso confiar nos amigos das noitadas, até que ponto eles não vão me agredir de alguma forma. Quantas vezes eu já ouvi falar, não em agressão sexual, mas em morte, em brigas, nessas reuniões que fazem, nesses locais de festa, festa de casamento, festa de aniversário. Gente, a vida realmente está parecendo, sabe o quê? Quando eu era menina, eles o rio levou uma ponte e puseram uma pinguela. E essa pinguela tinha uma corda. E eu tinha que atravessar essa pinguela
porque eu morava em Porto Novo, Minas Gerais, e do outro lado é que tinha muitas coisas que eram o estado do Rio de Janeiro. E essa pinguela ia de Porto Novo até o outro lugarejo, onde ficava até uma fazenda antiga do Visconde do Rio Branco. E o perigo que era. Mas eu e tantos outros tínhamos que ir. Minha mãe não podia ir, eu tinha que fazer compra, com 8, 9 anos. Por cima do Rio Paraíba, que lá é imenso. É isso, meus irmãos. É como atravessar uma pinguela de um lugar para o outro sem nenhuma segurança. Tenham cautela mesmo. Não é que vocês não tenham amigos, nem que desconfiem de todo mundo, mas desconfiem dos locais. Aonde tiver público, tudo bem, mas onde não tiver, que for. Esses lugares, fazenda, sítio, chácara, por favor, recusem o convite. Vocês viram quão dolorosa foi a experiência desse rapaz. E eu então falo para você que ouviu no meu programa e quer ouvir a resposta no meu programa, para eu não entrar na carta em detalhes e sua mãe poder receber a carta. Tudo bem. Ninguém nunca, nunca, meu filho, nunca, ninguém saberá. Foi lamentável a ocorrência. E bem eu avalio como você deve estar sentindo dentro da alma e no próprio corpo. São esses pseudos machões que saem por aí exterminando homossexuais para abafar a tendência que possuem, enrustidas no espírito. Com você, ele chamava você de machão. Tal brutalidade não se justifica, mas sempre que nos expomos a algumas situações de isolamento com outras pessoas, pensamos conhecer. Mas, na verdade, ninguém conhece ninguém. Até os próprios filhos nossos possuem caráter, personalidade, resgate, ligações de vidas pretéritas. Ninguém conhece ninguém. Então, às vezes, chega aqui mães que falam assim: ah, mas eu criei meu filho no bem. Eu criei meu filho na doutrina. Por que que meu filho age dessa forma? Ninguém conhece ninguém. Ficamos à mercê de situações como a sua, que serve de aviso para que outros jovens não venham a sofrer o mesmo tipo de agressão que você sofreu. Principalmente, a conversa sobre sexo atrai entidades vampirizantes. Então, no ambiente de vocês, tinha tudo. Tinha bebida, tinha a conversa inadequada, tinha as críticas ao seu comportamento. Então, tudo, não digo favorável a uma brutalidade dessa, mas favorável a algum problema. Poderia ser até um acompanhamento de entidade. O pior nas agressões sexuais é o silêncio da vítima, que acaba sendo cúmplice de seu algoz. Se lhe enviarem outros bilhetes, retenha-os. Diga que contará aos pais deles ou contratará advogados que poderão intimidá-los. Ou que devolverão para os pais deles os bilhetes. Você, de alguma forma, que não seja com revólver, nem com briga, você tem que resolver esse problema.
para que eles sintam que você continua um machão, que resolve sim as situações e que vai resolver. E quando eles olharem para você com olhar de zombaria, faça um sinalzinho com o dedo indicador e sente-se no seu lugar. Não deixe de frequentar a universidade, pelo amor de Deus. Invista no seu futuro ou peça transferência para algum lugar. O pior nas agressões sexuais é o silêncio da vítima, que acaba sendo cúmplice do seu algoz. E é isso que eles sentem, que você está com medo, que você não está mais indo na noite, que você tem um mês que não vai à universidade. Faça isso. Diga que vai contar aos pais deles. Diga que vai entregar o bilhete que eles mandarem para você, a mãe deles. Eles, de alguma forma, têm que se sentir responsáveis e envergonhados e medrosos do ato que cometeram. Aliás, já que você não queria externar o problema para a família, deveria ter procurado, sim, uma orientação com um advogado, com um promotor. Ele, como profissional, manteria sigilo e tenho certeza que, remunerados ou não, nunca deixaria de lhe orientar diante de tão bestial agressão. O que não pode acontecer é você ser vítima duas vezes da agressão física e da chantagem. Isso já é demais. Eu vi um caso parecido com o seu, e essa pessoa, parecido não, porque não era um grupo de quatro, era um que deu qualquer coisa, não vou falar para não estimular, mas deu qualquer coisa, ele bebeu e apagou, e quando voltou tinha sido estuprado. Mas ele conhecia o nome de promotores, advogado, juiz. Ele resolveu não procurar advogado. Procurou um promotor que queria falar com ele. Esse promotor foi muito humano, mas foi humano demais. Eles são... Eu já me deparei com várias atitudes de extremo humanismo de advogado, promotor, juiz. E esse promotor orientou ele como pai. Pegou o nome, o telefone desse moço, intimou ele a comparecer lá. Sem delegado, sem nada, sem ele se expor. Porque ele foi pedir um conselho a um promotor que ele conhecia só pelo nome. Olha, esse promotor chamou esse jovem. E sabe o que aconteceu? Esse jovem mudou de cidade. Mudou de cidade. Porque ele viu estampado no seu rosto, no espelho, que se espelhava ali na lei, na justiça, o que ele tinha feito. Eu li há muitos anos atrás um documentário escrito por Carlos Lacerda. Eu era ainda jovenzinha. O caso de um menino franzino no internato que ambos estudavam, que cedeu a um maior e foi brutalizado por toda uma fileira que ele pôs a seguir o apelido de Perereca. Isso eu li um artigo do Carlos Lacerda, que naquela época você não via falar quase em estupro. Você ouvia falar no Rio, sim, lá na Gruta do Juá, sim, lá acontecia muito, porque as jovens pegavam aquele Citroën, achavam que estava com tudo, chegavam lá e eram estupradas. Cada vez que alguém o encarava, ele desviava os olhos, sozinho, sempre de cabeça baixa,
Seguia pelo pátio afora, pela vida fora, marcado na alma. Todos, todos no internato sabiam do fato, menos os responsáveis pela sua educação e segurança, que eram os donos do orfanato. Ele ficou sabendo desse caso e publicou, porque eu li o artigo. Não ter a coragem é o pior. Mas sei também que falar é tão difícil quanto humilhante. Matar meu filho não é a solução. Viver para eles será a maior punição. Um dia tenho a certeza. O passado, queira você ou não, volta na sua mente. Principalmente quando eles escutarem alguma coisa, eles vão falar, eu sou tão patife quanto esse que está na TV. Eu sou tão criminoso como esse que foi julgado, só que eu estou liberado. Eles já carregam a sujeira, a culpa, a traição da amizade. Eles agridem com zombaria, você pode ter certeza, num processo de defesa. Mas lá dentro deve se sentir imundo, sim. Imundos. Procure, como eu te falei, isso se for da sua vontade. Um advogado, um promotor que poderá lhe ouvir como um pai. Se eles persistirem nas agressões escritas e gestos, o advogado ou promotor poderão intimidá-los. Pode ter certeza. Eu tenho certeza absoluta que se você levar esses bilhetes e mostrar um promotor, no silêncio da lei, ele vai agir. Porque isso é revolta. Eles também têm filhos. Eles também têm filhos que vão a festas. Eu acho que eles vão entender. Ficar como prisioneiro da dor e da vergonha, dentro de casa, sem sair, em depressão ou se manchar com crime, é que não compensa. Não compensa matar, por maior que seja a revolta. Esse sadismo moral deveria ser punido. No entanto, a sociedade faz culto à dissimulação. É preciso modificar os fatos e vítima ser encarada como vítima mesmo e não ser aviltado ainda mais por críticas, discriminação e hipocrisia. A vítima tem que confiar e ser amparada pela lei. E eu tenho certeza que num caso desse, mais do que um psicólogo, um promotor irá te ajudar. Se você pudesse, durante algum tempo, estudar fora, seria um recurso de paz, uma terapia de esquecimento. Todavia, fugir do problema não soluciona. Matar também não é solução. É eles que devem sentir vergonha pelo ato covarde que praticaram. Não você. Erga a cabeça. Não sofra mais. Passou, meu filho. Passou. Ficou marcas na alma. Ficou marcas no corpo. Mas passou. Você fica com uma tragédia. Mas faça o que eu estou falando. Eu acho que se você conversar com um promotor, eu acho que ele vai te orientar. Num caso desse estupro, mais do que um psicólogo. Olha, uma menininha de 16 anos. Ela foi, meu jovem, a uma festa de aniversário na casa de uma amiga. Pelo que ela viu, pelo que ela escutou, pessoas tomando, eu não sei como faz isso, mas tomando uma tal de canelinha em garrafa de água. Como se fosse água. Essa menina nunca mais foi a festa nenhuma de aniversário.
Ela não contou para os pais. Ela é tímida. E quando os pais falam com ela, minha filha, você tem que participar da sua turma, você tem que participar da festa, você tem que ir. E ela, que não abre a boca para nada, nem para entrar mosquito, falou para mim, Chilene, eu tenho que ficar em casa, eu não posso ir em festa nenhuma, porque essas festas não são para mim. Eu sou espírita e eu estou ficando na minha casa, no meu quarto. Eu não quero participar de festa. Eu abracei ela, ela assim meio arredia. Eu falei, vai ficar comigo. Mas isso é um exemplo e eu vou falar para outras meninas que às vezes passaram pela mesma situação que você, só de observar, disseram para si mesma. Não é isso que eu quero. Esse não é o meu ambiente. Não é isso que eu aprendi com meus pais. Então, filho de minha alma, você que confiou em mim, você que eu não conheço, não sei o nome, mas sei a dor imensa. Erga a cabeça, como eu já disse. Não sofra. Os sujos são eles, não é você. Você foi vítima inocente. Passou, meu filho. Passou. Falar para você esquecer seria uma estupidez de minha parte. Porque existem coisas que a gente não esquece. Não esquece nunca. Mas eu tenho certeza que o dia deles chegará. Porque a vida é um palco de ação e reação. Ninguém pratica o mal sem receber a mesma dosagem de volta. Podem ter certeza. Toda vez que eles escutarem um caso mais ou menos semelhante, eles vão se sentir sujos. E outra coisa que eu tenho certeza, a culpa, às vezes, afasta a pessoa e ela se torna inimiga. Por enquanto, eles ainda estão achando que você está sofrendo, que está carregando as cicatrizes. Mas você pode ter certeza, daqui a algum tempo são todos inimigos, porque todos são réu da mesma culpa. Vão se afastar, você pode ter certeza. Porque a culpa afasta. Só o bem une. Eu desejo de coração, meu filho, que você fique com Deus. Sempre, sempre, sempre.